de Pernambuco, mais de 90% das pessoas infestadas. Portanto, acho que nós precisamos nos unirmos contra essa epidemia. Muito obrigado. Agradecer ao deputado Zé Cavalcante, do PTB, pelo cumprimento restrito ao tempo. Nesse momento, chamo como líder o deputado Lincoln Portela, pelo PR. Senhor presidente, deputado Mandetta, senhor ministro Marcelo Castro, senhoras e senhores aqui presentes, saúdo a deputada Maria do Rosário em nome de todas as mulheres presentes dessa casa, assim como todas as mulheres que trabalham, são parlamentares, são dignas de todo o respeito nessa casa. Talvez eu cometa uma digressão nesses 3 a 4 minutos, mas uma digressão que acaba tendo a ver com as coisas que estão acontecendo. Um dos sérios problemas, eu conversava ali agora com o deputado Osmar Terra, sobre a questão do Saúde Mais 10. Nós tivemos 2 milhões de assinaturas em todo o Brasil. Todo o Brasil se mobilizou em relação à saúde. Mais de 2 milhões de assinaturas conferidas, fora as assinaturas que foram perdidas. E eu fui o relator do Saúde Mais 10 na Comissão de Legislação Participativa, onde eu era o presidente. O presidente Henrique Eduardo Alves, na época, recebeu todo aquele material comigo. E ainda a UPL 123, que fala sobre os 10% do PIB para a saúde no Brasil. Enquanto não resolvermos esta questão dos 10% do PIB para a saúde brasileira, continuaremos tendo os problemas que estão acontecendo agora, outros que, por certo, ainda virão. É importante que o governo brasileiro atente para a voz das ruas. E a voz das ruas trouxe para esta casa 2 milhões de assinaturas. E, lamentavelmente, o projeto não andou. A Assembleia Legislativa de Minas Gerais trabalhou muito com isso. O deputado Toninho Pinheiro, dessa casa, também trabalhou muito com isso. O deputado Diniz Pinheiro, em Minas Gerais, deputado Léo Portela, da mesma forma, em Minas Gerais, trabalhou assim. E continuamos sem os 10% do PIB para a saúde. Aproveitando a presença do ministro e aproveitando os senhores assessores desse grande ministério que temos, eficiente, que é o Ministério da Saúde, quero lembrar algumas coisas que têm a ver também, apesar de, mais uma vez, eu reenfatizar a questão da digressão. Mas são questões financeiras que acabam contribuindo para que problemas como esse do mosquito continuem afligindo o Brasil. No Sistema Nacional de Saúde, nós ficamos vários meses, o FNS ficou por vários meses inconsistente, ou seja, fora do cadastro de alteração. Não conseguíamos, de maneira nenhuma, acessar a questão do sistema do FNS. Isso os parlamentares. Ainda, a falta de informação da assessoria parlamentar. Quero dizer, ressaltar, que a assessoria parlamentar do Ministério da Saúde é uma das melhores, se não for a melhor, de todos os ministérios que temos. Porém, o bom atendimento não resolve os problemas que estão acontecendo dentro do Ministério da Saúde. Ainda, a questão do PLN, pendências que não foram resolvidas e que não foram acatadas pelo corpo técnico do FNS. O corpo técnico não tem acatado essas pendências. Fora, nesse último minuto, as questões econômicas e as questões financeiras. De um montante de 4 milhões e 200, estamos recebendo para passarmos, repassarmos aos hospitais e aos municípios 2 milhões e 900, e parlamentares do meu partido têm recebido 1 milhão de reais. Sem dinheiro não dá para combater a saúde no Brasil. Saúde mais 10, 10% do PIB com o povo brasileiro,
sendo respeitado. Parabéns, ministro, por seu trabalho, parabéns a todos aqueles que trabalham, mas que fica aqui a dívida do governo federal e a cobrança deste parlamentar, que, por certo, em nome de seu partido e de vários parlamentares, pode e tem a liberdade de fazer essa cobrança. Muito obrigado, parabéns, Mandetta, deputado Mandetta, por esta comissão geral. Era o que eu tinha a dizer, muito obrigado. Muito obrigado, líder Lincoln Portela, sempre extremamente gentil com essa, com a condução dos trabalhos. Pelo PSC, a deputada Raquel Muniz. Eu não via. Deputada Raquel Muniz está presente, que eu não tenho no meu alcance visual, tá? Por favor, deputada Raquel Muniz, pela liderança, senhor, do PSC. Senhor presidente dessa sessão, deputado Mandetta, meu colega médico, nosso ministro e colega médico também, Marcelo Castro, esse é um tema muito importante hoje para o Brasil, especialmente para mim, como avó. Já sou avó da pequena Júlia e, na minha família, a gente quer muito ter mais netos. E há essa preocupação. Sou do estado de Minas Gerais, estado vizinho do Nordeste, e tenho trabalhado muito na nossa Comissão de Seguridade Social com este tema também. E quero emprestar todo o apoio também das instituições que trabalham, instituição de ensino nessa área, para que isso possa ser um modelo para o Brasil inteiro. Todos nós temos que estar empenhados nisso, no momento que a nossa cidade também dá um exemplo, Montes Claros, através de uma ação conjunta com o Exército, com voluntários, com a nossa Secretaria de Saúde, com a participação da nossa Prefeitura, através do prefeito Rui Muniz, que coordena hoje a capital do Norte de Minas, que é Montes Claros, numa grande ação nesse período agora, dezembro, janeiro, né, que muita gente está de férias e que pode colaborar para que efetivamente a gente tenha esses cuidados com os nossos quintais, com o lixo, enfim, que a gente possa trabalhar nesse mutirão. Então, Montes Claros encampou essa luta e mostra para o Brasil que em todos os finais de semana a gente tem trabalhado com isso, com essa conscientização que começou primeiro pelo grande exército que a gente tem, que são 100 escolas municipais, conclamando a nossa Secretaria de Educação junto com a Secretaria de Saúde, para a gente dar um basta de vez na chikungunya, no zika e na dengue. Então, eu tenho certeza que a nossa colaboração, ela vai emprestar o Brasil um modelo de como a gente pode fazer efetivamente para prevenir. Porque cuidar é complicado, é difícil e muitas vezes não dá a resposta esperada. Então, vamos juntos, o Brasil inteiro, trabalhar junto com o nosso Ministério da Saúde, com os parlamentares que vão estar também nas suas bases, todos se juntar, porque o Brasil tem jeito. Esse grande problema que é a microcefalia também tem jeito. E o jeito quem dá, minha gente, é cada um de nós. Muito obrigada. Muito obrigado, deputada Raquel. Agora, pela liderança do Partido dos Trabalhadores, deputado Odorico Monteiro. Deputado Odorico Monteiro, pelo PT. Por favor. Saudar o nosso ministro Marcelo Castro, parabenizar pelas iniciativas em relação ao enfrentamento da microcefalia. Saudar também, ministro, pela realização da 15ª Conferência Nacional de Saúde, que Vossa Excelência teve presente em todos os momentos, saudando e fortalecendo o controle social do SUS. Saudar o deputado Mandetta pela iniciativa, nosso presidente da Comissão de Seguridade Social e Saúde, deputado Antônio Brito, saudar a deputada Carmen Zanotto, e em nome dela saudar as nossas deputadas aqui presentes. Eu gostaria, inicialmente, presidente, de que a gente entendesse o surgimento da microcefalia como um problema de saúde que nós estamos enfrentando agora, dentro daquilo que, na saúde pública, a gente define um pouco a determinação social das doenças, ou seja,
As doenças, elas têm no seu processo histórico, no processo civilizatório da humanidade, ao longo dessa caminhada que nós estamos fazendo no planeta, momentos que elas surgem, que elas desaparecem, momentos que o contexto social define situações específicas. E no nosso caso, nós temos entre nós o Aedes. O Aedes aegypti é um mosquito que já teve um papel importante no na febre amarela, tem hoje um papel importante na transmissão da dengue, e as condições para ele existir entre nós, elas são extremamente complexas. Eu enfrentei em vários momentos, como secretário de saúde, surto de dengue, por exemplo, em Fortaleza, em 2008, e ali a gente fez um diagnóstico. Nós temos, na cidade de Fortaleza, 360 mil caixas d'água. Então, a presença do Aedes, com a questão do saneamento, com a questão do abastecimento d'água, são questões importantes. Então, nós temos que aproveitar esse momento que nós estamos discutindo a microcefalia para também entender a complexidade que é o enfrentamento do Aedes entre nós, colocando a questão do seu habitat. Ou seja, é um mosquito que necessita, a fêmea necessita do sangue para a sua reprodução. Se ele colocar um mosquito contaminado, um ovo contaminado, já vai nascer a fêmea contaminada. E pode ficar no meio ambiente durante um ano, inclusive com condições. Ou seja, nós temos que entender a importância desse momento. Por outro lado, eu quero parabenizar o Ministério da Saúde e quero entender a importância do Sistema Único de Saúde ter dado uma resposta rápida, do ponto de vista epidemiológico, na hora que surgiu os primeiros casos, o alerta epidemiológico. Imediatamente se conseguiu fazer o nexo causal. E o Ministério da Saúde, aqui, eu quero dizer a transparência como o Ministério da Saúde tratou este caso. Ou seja, deixou de ser, inclusive, uma coisa só do Ministério da Saúde, o enfrentamento, passou para a Casa Civil e dando uma abordagem interministerial e os três eixos que foram aqui apresentados pelo ministro Marcelo Castro são da maior importância, ou seja, o enfrentamento ao Aedes e aí uma mobilização interfederativa, porque o papel dos municípios é fundamental, o papel dos estados, o papel de toda a sociedade, porque quem vai resolver o problema do quintal, quem vai estar resolvendo o problema do recipiente com água, é a família também. Então, ou seja, essa abordagem social é fundamental. A questão do acolhimento às famílias e uma rede de proteção social para que as crianças que são acometidas vão necessitar de acompanhamento de neuropediatra. E aqui eu quero aproveitar e saudar também os nossos médicos residentes aqui presentes. Vão precisar de uma rede de equipes multiprofissionais, com fisioterapeuta, com terapeuta ocupacional, com psicólogo. Ou seja, essa rede de proteção social é fundamental para que a gente possa acolher e fazer a estimulação dessas crianças, fazendo uma redução de danos. E, por outro lado, também é importante a questão científica. E aqui eu queria fazer uma notificação da importância que é o Brasil discutir com a Organização Mundial da Saúde. Também vai dar? Deu? Deu? Não, aqui. Ali, ali. Abra ali, ali, ali. Ali. Tempo, aqui. Tempo. Obrigado, presidente. O próprio conceito de doenças negligenciadas. Na realidade, eu diria até que há um certo preconceito geopolítico, porque doenças negligenciadas são as doenças que não existem no norte. O caso da dengue está numa faixa, por exemplo, do mais de 2 bilhões de pessoas do planeta. Há um investimento maciço do ponto de vista científico, inclusive agora com essa vacina da Sanofi Pasteur, que sem dúvida nenhuma vai dar um avanço importante no enfrentamento da dengue. Para concluir. E investimentos que estão sendo feitos. Então, eu não diria que essa questão das doenças negligenciadas, a dengue, ela tem que estar numa perspectiva de uma doença que passa a ter não só interesse dos laboratórios,
como interesse do governo e o limite científico que nós estamos enfrentando, como é o caso agora da Zika vírus. E aí, senhor presidente, eu queria só mais um minuto para eu concluir, porque eu queria também chamar a atenção da importância que é a gente não está alimentando... Nós já estamos na segunda prorrogação, deputado, aqui nós temos sessão do Congresso. Pronto, por favor, vou concluir, presidente. Que é a questão, por exemplo, de não dar prosseguimento a situações como, por exemplo, que estão sendo difundidas nas redes sociais, querendo relacionar a doença da microcefalia com vacinas que estão no plano do Programa Nacional de Imunização. E aqui eu quero fazer uma homenagem ao Plano Nacional de Imunização Brasileiro, PNI, que tem mais de 40 anos e é considerado um dos melhores programas de imunização do mundo. E não há nenhuma relação com nenhuma das vacinas do PNI no Brasil com o Zika vírus. E não há nenhuma relação com a microcefalia. Então, todas as vacinas que estão no nosso programa, elas devem ser seguidas no calendário. Nós queremos, inclusive, incorporar novas vacinas e... Muito bem. Com a palavra, deputado Osmar Terra, PMDB do Rio Grande do Sul, pelo tempo de liderança. Eu tenho pedido aos líderes que façamos no tempo de 5 minutos da liderança para que a gente não possa atrasar a sessão do Congresso Nacional. Deputado Osmar Terra. Senhor presidente, senhor ministro Marcelo Castro, meu querido vice-governador de Pernambuco, nosso ex-colega Raul Henri, Antônio Brito, da Comissão de Seguridade, enfim, todos os que estão na mesa. Eu queria fazer uma colocação aqui, ministro, uma contribuição ao seu trabalho, que é um trabalho sério e um trabalho focado nessa questão, tentando resolver essa questão da epidemia da microcefalia. Mas eu queria também alertar a quem está nos vendo pela televisão, nos ouvindo, a quem está aqui nesse recinto, deputados e deputadas, técnicos da área da saúde, eu queria alertar para um fato, para mim, um fato que diferencia esse assunto de todos os outros que nós já tratamos da área de saúde. Nós estamos diante da mais grave epidemia e que terá as consequências mais graves na área de saúde pública da história do Brasil. Nós não estamos tratando de um assunto qualquer. Nós não estamos tratando de mais um problema que o Ministério da Saúde tem para resolver. Não. Nós estamos tratando da mais terrível doença, da mais terrível epidemia que vai assolar esse país por muitos e muitos anos. Nós estamos falando da microcefalia. Para quem não sabe, a microcefalia causa danos cerebrais irreversíveis. São crianças que vão ter que ter apoio da família, apoio do setor público, do setor de saúde, da área social, para o resto de suas vidas. São crianças que não vão caminhar, são crianças que não vão conseguir falar, são crianças que vão ter um esforço sobre-humano de seus cuidadores, de sua família, para cuidá-las. E nós não estamos falando de 100, 200 crianças. Em janeiro, se continuar a progressão que está a epidemia hoje, em janeiro nós teremos mais de 8 mil crianças nascendo com microcefalia no Brasil nos últimos 4 meses. Vai bater em janeiro, escrevam, podem anotar, 8 mil crianças vão ter nascido em 4 meses. No ano que vem, a continuar a progressão, mais de 100 mil crianças vão nascer com microcefalia no Brasil. É gravíssimo isso. Nada é mais grave do que isso na área de saúde pública. E o ministro, agindo com correção, reconheceu quando decretou pela primeira vez desde 1917, decretou emergência nacional na área de saúde pública. O ministro elencou aqui uma série de ações que são as ações que têm que ser feitas. O governo tem que se envolver como um todo. Não adianta o Ministério da Saúde sozinho para resolver isso. Tem
Tem obras que têm que ser feitas para a prevenção, para a diminuição dos focos de mosquito. As secretarias de obras dos municípios têm que entrar com equipamento, com retroescavadeira. O lixo tem que sumir das ruas. O lixo tem que sumir dos pátios. Como é que nós vamos conseguir fazer isso só com a ação de técnicos da saúde? O enfrentamento ao mosquito é decisivo enquanto não tem vacina. E a vacina, já dizia o deputado Mandetta com muita propriedade, a vacina é decisiva. Nós não podemos seguir os trâmites há 5 anos para fazer a tal da vacina da dengue. 5 anos! Não pode ser uma coisa de competência isso. Isso é incompetência. 5 anos para fazer uma vacina. E as pessoas morrendo de dengue. Agora, aqui não. Aqui é um dano terrível, que pode morrer, pode matar, mas pode acabar com a vida da pessoa. É um drama humano, social e de saúde pública. A vacina tem que sair em 3 meses, em 6 meses. Tem que quebrar os protocolos, como foi feito com a vacina do Ebola na África. Em 6 meses tinha a vacina do Ebola, menos de 6 meses. Isso tem que chamar a atenção, tem que ter brigada voluntária da população por quarteirão. Tem que ter um exército em todos os municípios brasileiros, agindo onde puder. Tem que ter um Estado maior do exército envolvido, das Forças Armadas envolvido. Não pode também só apontar uma série de coisas e o governo ir em câmera lenta. Todos os dias, centenas de mulheres estão ficando na sua barriga, filhos com microcefalia. Isso não é um assunto simples. Isso não é um assunto para se tratar burocraticamente. Isso é um assunto para gabinete de crise 24 horas do governo. Aqui deu na altura do... Eu vejo o Marcelo preocupado lá na saúde, eu vejo a saúde mobilizada. Quero cumprimentar a equipe, Marcelo, mais uma vez. Ministro Marcelo da Saúde, o Maerovitch, toda a equipe que o acompanha. Está fazendo o possível, mas isso não resolve. Nós não conseguimos liquidar com esse mosquito há décadas. Agora nós acabamos com ele, ou nós vamos ter uma geração inteira de brasileiros sem conseguir caminhar, sem conseguir sair de casa. Vão ser centenas de milhares em 3, 4 anos. Então está na hora dessa casa aqui, com muita propriedade, liderada pelo deputado Mandetta, de tomar medidas. Eu vou encerrar, presidente. Dessa casa tomar medidas, tem que ter um orçamento para microcefalia. Tem que ter um orçamento, isso vai custar mais, em pouco tempo vai custar quase para manter essas crianças, para atendê-las, para lhes dar um mínimo de qualidade de vida, vai precisar um orçamento quase igual ao do Ministério da Saúde. Não é pouca coisa, nós não estamos falando uma coisa simples. E não estamos falando um assunto qualquer de burocrático, que nós podemos ir para casa agora e pensar em outra coisa. Nós temos que nos preocupar muito com esse assunto, se nós queremos que a população brasileira tenha uma qualidade de vida mínima e que essas crianças tenham algum tipo de proteção e de qualidade de vida também. Então, ministro, eu quero lhe cumprimentar, sua equipe é ótima, o senhor está apontando os caminhos, mas não basta isso. Chega uma hora que tem que ter ação já. Muitos dias se passaram sem ações concretas do governo, em tempo como um todo, concluir, e muitas crianças já vão ficar comigo, que o senhor falia, que não precisavam ficar. E nós vamos entrar o ano que vem, todos os estados brasileiros com vírus Zika, todos nascendo crianças com microcefalia. Rio Grande do Sul, essa semana, registrou o primeiro caso. Não adianta ser estado mais frio ou mais quente. Vai depender da ação da população. Também não adianta só a população. O governo tem que dar suporte. Os municípios têm que entrar em emergência. Todos os municípios têm que entrar em emergência onde tem o vírus Zika. E todos os estados fazer como Pernambuco fez. Pernambuco está agindo, está mostrando o caminho. Vamos nos associar, vamos nos dar a mão, todos nos dar a mão. Essa casa aqui tem que agir, tem que fazer a lei. Eu entrei com o projeto de lei, pra já concluir, tinha outro aí. Vou encerrar em meio minuto. Que permite entrar nas casas sem autorização do proprietário, para a área externa, para fazer a eliminação externa. Isso é vital. Porque tem muita casa fechada, muita casa abandonada, muita casa que o sujeito viajou ou que o sujeito, por ignorância, não quer deixar entrar. E a última coisa, presidente,
Vamos acabar com essa história de que vacina, que as vacinas dão doença. As vacinas foram a coisa mais importante que já se fez na história humana para a saúde pública. Vamos parar de assustar a população com essa história de vacina. Toda vez que tem uma epidemia, vem essa conversa fiada, que não tem nada de científico para tratar, para assustar as pessoas. A vacina salva. Não tem vacina de rubéola causando isso. Isso é o vírus Zika. É o vírus Zika. Vamos enfrentá-lo. Com todo mundo junto e o Congresso apoiando o ministro em tudo que for possível. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Osmar. Deputada Luciana Santos, PCdoB, Pernambuco. Quero aqui parabenizar, em primeiro lugar, a iniciativa do deputado Mandetta, saudar a deputada Carmen, que é uma lutadora da saúde no nosso país, saudar meu querido amigo e tem se revelado, mesmo no curto período de tempo, um grande ministro, Marcelo Castro, que vem levado adiante com tanta firmeza, sendo elogiado em Pernambuco por todos os gestores, prefeitos, pelo governador. Saudar meu amigo Raul Henri, vice-governador do nosso estado. Fico muito feliz com a sua presença aqui. Dizer aqui, reafirmar as preocupações que muitos dos oradores que me antecederam trataram do assunto. De fato, é um assunto gravíssimo, que precisa ter o tratamento na dimensão que o deputado Osmar Terra aqui se referiu. Participei de inúmeras reuniões no Ministério, uma vez com o ministro Marcelo, outras vezes com outros atores do Ministério, em particular dos atores do meu estado, né, de Pernambuco, das ligações que eu tenho com os centros de pesquisa no estado, porque fui prefeita da minha cidade por 8 anos e tive que fazer grandes campanhas para combater o Aedes aegypti, na época em que a Zika, né, ainda não era um fenômeno que estava aparecendo na cena. E tem contribuições enormes do estado de Pernambuco, da pesquisa, que é preciso que a gente desenvolva e que a gente chegue mais junto na perspectiva de beber dessa fonte para colaborar com os esforços que precisam ser gigantescos nessa área da pesquisa, da educação, para além dessas medidas imediatas, porque elas são necessárias, emergenciais. Por isso, essa dimensão de força-tarefa, de um comitê permanente, um comitê permanente nacional, nos estados, nos municípios. Agora, nessa semana, o prefeito Renildo Calheiros, da minha cidade, reuniu lá mais de 1.000 pessoas numa quadra, né, de uma vila olímpica de um bairro da nossa cidade, Rio Doce, exatamente para poder orientar não só os agentes que estavam envolvidos no processo, mas também educadores, professores, as crianças, né, as igrejas, fazer um mutirão na perspectiva de se enfrentar algo que só tem um caminho para se enfrentar, é levar a consciência ambiental. É a atitude do cidadão para poder a gente levar a informação para que ele possa combater nas suas residências, na sua casa, e para isso precisa ter determinação, vontade política e decisão para injetar recursos. Tratamos isso quando a presidenta Dilma viajou a Pernambuco, nessa iniciativa com o ministro Marcelo Castro, que já tinha ido lá em outros momentos, lado a lado com o governador Paulo Câmara, que foi exatamente graças a uma pesquisadora, Celina Martelli, lá de Pernambuco, que faz pesquisa em mais de 8 universidades, que se deu a dimensão que era preciso se dar nacionalmente. E lá nós tivemos a afirmação da presidenta Dilma que não haverá limites orçamentários, não entrará em ajuste fiscal, não entrará em debate, não é, dessa natureza da crise econômica que a gente está passando ou da crise política. É preciso que se entenda que essa precisa ser uma ação suprapartidária, em que todas as forças vivas da sociedade possam se mobilizar
e fazer e caminhar nessa direção que aqui foi colocado no Plano Nacional de Combate à endemia, que é exatamente a mobilização em primeiro plano, que é essas medidas emergenciais, o atendimento às pessoas. Pernambuco tem uma experiência que vem desde o governo de Eduardo, pensada por Renata Campos, que é a Rede Cegonha, né, que se tornou uma inspiração, que a partir da experiência de Pernambuco se tornou uma política nacional, né, e a questão também da pesquisa, que é fundamental num momento como esse. A gente tem lá no Juazeiro, né, uma fábrica, né, que tem o objetivo, né, de combater na agricultura, né, doenças. É preciso, como disse aqui o ministro Marcelo Castro, acontece que é muito caro, não dá para fazer em escala, mas são questões que nós precisamos... E reforçar aqui o que disse Osmar, porque se é caro, né, esse tipo de iniciativa, que a gente possa agilizar por parte da Anvisa, né, as medidas na perspectiva de se eu não me engano, Osmar, está sendo desenvolvida a vacina em Sergipe, né, num laboratório de Sergipe, aqui no Nordeste brasileiro, e que a gente precisava dar toda a atenção na perspectiva de a gente ter a vacina da dengue, que é uma grande inovação que a gente pode desenvolver no Brasil a partir do Nordeste. Então, vamos à luta, que, dependendo da vontade política e da nossa disposição, nós vamos enfrentar na altura que a gravidade do assunto merece. Pela liderança do PSDB, deputado Marcos Pestana, Minas Gerais. Caro presidente dessa comissão geral, deputado Mandetta, nossos cumprimentos pela iniciativa. Caro amigo, ministro Marcelo Castro, caros deputados, um registro muito breve, mas não bastando a crise econômica, política e moral, o Brasil se vê diante de um enorme desafio. A perspectiva é aterradora. Imaginar que podemos ter 100 mil crianças com microcefalia ano que vem, que é uma projeção que os especialistas chegam a admitir como cenário otimista, não nos deve tranquilizar. Eu achei interessante o registro da comentarista econômica Miriam Leitão, que a maior crise do Brasil é a crise da Zika vírus e da microcefalia. Não é a crise econômica, não é a crise moral, não é a crise política, e as pessoas não estão se dando conta ainda disso. Então, eu gostaria de compartilhar com o ministro e com os deputados aqui presentes, duas observações. Primeiro, é preciso transmitir para todos os agentes públicos, para todos os gestores, profissionais da área de saúde, para prefeitos, vereadores, para a comunidade em geral, para as igrejas evangélica, católica, para as associações de bairro, a gravidade do assunto. Eu creio que a população brasileira ainda não está mobilizada e consciente no nível necessário. Em segundo lugar, eu fui 8 anos secretário de saúde em Minas, vice-governador Raul. Se tinha uma coisa que me aborrecia, era abrir a semana numa reunião sobre dengue. Me parece desafiador você, em pleno século XXI, na época da robótica, da internet... Não é nada nobre uma tarefa de perseguir mosquito, em pleno século XXI. E a percepção do esgotamento das estratégias abordadas era clara. Era mais do mesmo, e a gente conseguia vitórias parciais. No ano seguinte, eu falava com a minha equipe, não comemorem,
porque eu acho que apesar do nosso esforço, às vezes por eventos climáticos, ciclos, e não pela nossa ação organizada. Então, gostaria de compartilhar com o ministro que não adianta mais do mesmo, é preciso ousadia, criatividade, é preciso inovar, porque senão nós não conseguiremos, e a dengue aí, que faz 30 anos de existência, está aí para comprovar isso. Só que a microcefalia, resultado do Zika vírus, é muito mais grave, muito mais grave. E eu queria, nos minutos finais, ceder, compartilhar com a deputada Mara Gabrilli, que nós temos uma combativa bancada no PSDB voltada para as políticas voltadas para a pessoa com deficiência. Eduardo Barbosa, Otávio Leite, particularmente nossa Mara Gabrilli, e que está extremamente preocupada, para além das ações preventivas, com assistência aos bebês com microcefalia. Então, eu, nesses minutos finais, compartilho a palavra com a minha grande amiga e grande deputada Mara Gabrilli. Obrigada, deputado Pestana. Parabenizar o Mandetta, e eu tive a oportunidade, ministro, quando o Mandetta foi a Pernambuco para observar as crianças com microcefalia. E o relato do deputado Mandetta, para mim, me deixou arrasada. E eu queria dizer para o senhor que essa fábrica de pessoas com deficiência no Brasil, ela não poderia acontecer porque a gente não tem estrutura para receber essas pessoas. E o que eu queria dizer para o senhor é que a gente tem que aproveitar essa oportunidade, primeiro, para rever nossa política de dispensação de órteses e próteses, que eu já estive com o senhor dizendo que pessoas no Maranhão, por exemplo, até no Piauí, às vezes demoram 5 anos para receber uma cadeira de rodas. E a gente está com essas crianças de microcefalia, elas não podem passar por isso. Depois, a gente não tem uma política pública de cuidados no país. A gente não tem uma política pública de cuidador, ou assistente social, assistente pessoal. E essas crianças vão precisar de assistência para o resto da vida. A gente precisa rever a nossa política de reabilitação no país, para poder recepcionar essas crianças. E eu fiz uma proposta de uma pensão para essas crianças, uma pensão intransferível, uma pensão que venha da Previdência, para o resto da vida delas, porque elas vão precisar dessa atenção para o resto da vida. E a gente tem precedente. O precedente são as vidas de talidomida no Brasil. Só que no caso da microcefalia, não é só um dano físico. Como disse o deputado Osmar Terra, a gente tem um dano cerebral irreversível. E essas crianças vão precisar de toda uma gama de assistência, não só elas, mas a família delas. Então, eu queria aqui propor para o senhor, para a gente aproveitar essa oportunidade, para melhorar a qualidade dos serviços de reabilitação, de atenção ao cuidado e de dispensação de órteses e próteses, porque a gente ainda engatinha nesse aspecto no Brasil. E a gente precisa dar uma virada. E é um caso muito, muito sério, essa produção de deficiência que está acontecendo no nosso país. Muito obrigado, presidente Mandetta. Deputado Marcos Pestana e ministro, a deputada Mara Gabrilli, ontem comentando comigo, está redigindo um projeto de lei que é a concessão de pensão para as vítimas da microcefalia, tal qual foi feito para talidomida. E como isso é uma falência do Estado, é uma falência na prevenção, eu entendo que esse projeto vai prosperar. E nós vamos trabalhar esse projeto aqui na Casa em consonância com a posição já dada pela deputada Mara Gabrilli. Nesse momento eu chamo para... Passo a presidência, a condução dos trabalhos para o deputado Antônio Brito, enquanto chamo o deputado Roberto Brito, do PP da Bahia, para falar pela liderança. Com a palavra, o deputado Roberto Brito. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, quero aqui inicialmente parabenizar ao nosso presidente Mandetta, ao presidente desta comissão, da Comissão de Seguridade Social,
que, em bom tempo, esta comissão promoveu esse debate tão importante e tão oportuno para a sociedade brasileira. O que se pensava que fosse um problema do Nordeste, hoje sabemos que trata-se de um problema muito mais sério de todo o Brasil. Nós estamos hoje sendo assolados por uma verdadeira avalanche de casos de microcefalia. E graças a Deus, a comunidade científica tem um caminho bem seguro a seguir, que se trata de uma infecção pelo vírus da Zika. Esse vírus que vem aqui hoje assolando a comunidade, aterrorizando a comunidade brasileira científica, já está sendo perseguido pelos nossos cientistas. E hoje eu acompanho com muita apreensão o crescimento dessa chamada tríplice epidemia: a dengue, a febre chikungunya e a do vírus da Zika. O meu estado, o estado da Bahia, ele é castigado pelos três vírus. Até 14 de novembro de 2015, havia contabilizado 17.100 casos autóctones suspeitos desta enfermidade, dos quais 14.500 foram notificados em municípios baianos. Ou seja, minha terra hoje concentra 85% dessas ocorrências. O meu estado vem fazendo o dever de casa. O governo federal, através do Ministério da Agricultura, do nosso competente ministro Marcelo, aqui hoje presente nesta solenidade, também está envidando todos os esforços para que possamos combater esse mosquito, o Aedes aegypti. No governo do estado da Bahia, ainda amanhã, o senhor governador Rui Costa, preocupado com o problema, estará reunindo 140 prefeitos das regiões mais atingidas pelo mosquito Aedes aegypti, para que, em conjunto com a presença do governo do estado, eles possam fazer ações efetivas de combate ao mosquito, principalmente as ações que venham a evitar o aparecimento de focos. Mas esses focos, senhor ministro, eu tenho a certeza de que Vossa Excelência está trabalhando. O governo federal, como eu disse anteriormente, está fazendo um grande trabalho. Mas depende muito mais de você, dona de casa, de você, brasileiro, que muitas vezes está criando um foco de Aedes aegypti no seu próprio lar, na sua própria casa. E é preciso que você ajude nesse combate. As autoridades estaduais, federais, municipais não poderão isoladamente combater o mosquito da dengue. É preciso a participação de todos os brasileiros. É preciso a sua participação, de você, telespectador, que está me ouvindo nesse instante, de você, dona de casa, que está ouvindo pela Rádio Câmara. A sua presença, volto a insistir, a sua participação será decisiva no combate desse mosquito Aedes aegypti. Mas nós sabemos que, como médico e como político, todos nós temos a responsabilidade. Para encerrar, senhor presidente, todos os especialistas convidados por esta comissão geral podem nos iluminar a respeito das doenças que estamos tratando aqui
nesse instante. De todas, a dengue é a mais conhecida e já constitui uma tenebrosa tradição no calendário epidemiológico brasileiro. O dengue causa hoje 811 óbitos por ano. Quando o paciente sobrevive, é comum que ele fique com todas aquelas sequelas. A febre chikungunya, que é parecida com a dengue e só apresenta febre e dor mais intensa, chegou ao Caribe em 2013 e já encontra... Agora conclui, por todo o Brasil. Enfim, agora nós temos a Zika, que é exatamente essa que está ocasionando toda essa problemática aqui em nosso país. A nossa querida colega, deputada Mária Gabrilli, ela falou com muita propriedade que nós, brasileiros, não estaremos preparados para essa enxurrada de deficientes, de pessoas que estão vindo aí com esse vírus, com sequela do vírus da Zika, que é exatamente essas microcefalias. Então, para evitar esse problema, vamos trabalhar na prevenção. E eu insisto aqui no meu pronunciamento que as pessoas e os brasileiros serão os grandes responsáveis por essa vitória contra o vírus da Zika. Muito obrigado. Com a palavra, a nova deputada Carmen Zanotto, PPS. Senhor presidente desta Comissão Geral, nosso presidente da Comissão de Seguridade Social e Família, deputado Antônio Brito, nobre ministro da Saúde, ministro Marcelo Castro, colega parlamentar, deputado e agora vice-governador do Estado de Pernambuco, Raul Henry, deputado Osmar Terra, presidente nossa Frente Parlamentar da Saúde e da Frente Parlamentar da Primeira Infância, demais colegas parlamentares, eu ocupo esse espaço para dizer da magnitude e da gravidade do momento que nós estamos vivendo. Nós estamos vivendo uma grande emergência sanitária e o próprio nome já define. Todos os esforços precisam ser feitos para que a gente possa, no mínimo, minimizar o que estamos vivendo. Precisamos, sim, da população para que ela faça a sua parte no combate ao Aedes aegypti. A população sabe, as pesquisas mostram que mais de 90% das pessoas sabem o que fazer. A gente só não faz. Portanto, precisamos efetivamente praticar aquilo que a gente sabe. Por quê? Porque essas crianças que estão nascendo com microcefalia, essas crianças, elas vão ter o resto da sua vida comprometido. O poder público, nas suas três esferas de governo, governo federal, os governos estaduais e governos municipais, terão que investir muito, porque essas crianças precisam de estimulação precoce. Nós vamos precisar de centros de acolhimento e tratamento especializado dessas crianças. E aí, nobre ministro, eu vou me permitir ler um documento do CONAS, do CONASEMES e do Conselho Nacional de Saúde. Este documento é dos secretários municipais, dos secretários estaduais e do órgão máximo da saúde e do controle social, que é o Conselho Nacional de Saúde. Dois parágrafos só para mim não me demorar. Este documento foi encaminhado ontem, dia 15 de dezembro. Nos últimos anos, estados e municípios têm tido muitas dificuldades de prover a saúde da população devido ao desfinanciamento crônico do Sistema Único de Saúde. Esse cenário tem se agravado, tendo em vista a crise econômica e o contingenciamento sofrido pelo Ministério da Saúde de 13,4 bilhões de reais. No atual momento, e diante da falta de repasses federais, no mês de dezembro até a presente data, dos valores previstos em cronograma de desembolso do Ministério da Saúde, que inclui transferência fundo a fundo para o pagamento de serviços ambulatoriais e hospitalares, serviços especializados de alta complexidade, ações de atenção primária de agentes comunitários de saúde,
informamos a possibilidade concreta de paralisação desses serviços essenciais de saúde, colocando em risco a vida de milhares de brasileiros que necessitam do Sistema Único de Saúde. Eu quero fazer um apelo à equipe econômica do governo, porque a equipe da saúde está mais do que sensibilizada, pedindo e querendo pagar. Os hospitais filantrópicos precisando receber, os estados e municípios precisando receber para pagar os seus prestadores de serviço. Pelo amor de Deus, descontingenciem para que o ministro Marcelo Castro possa honrar com os compromissos pelo menos 6 bilhões de reais. Por que, senhoras e senhores, estamos frente a uma emergência sanitária? Tem um único estado, se eu não estou enganada, que ainda não teve o Zika vírus, que é o meu estado de Santa Catarina. Mas ninguém se engane, vai chegar lá também. E esses pacientes precisam de ressonância magnética, neurologistas, pediatras e uma série de exames complementares. Sem recursos, o Ministério da Saúde não vai conseguir fazer frente a essa demanda emergencial. E os prestadores de serviço não vão conseguir atender aquilo que já estavam atendendo, porque não vão conseguir pagar. E é natural que quem preste serviço diga: se você não me pagar, eu não posso continuar prestando serviço. Então, senhores, saúde não é despesa, saúde é investimento. Nós estamos aqui há algumas horas discutindo todas as sequelas que esta grave situação epidemiológica que o país está enfrentando do Zika vírus vai trazer a longo prazo. Isso não vai se resolver a curto prazo, porque essas crianças, repito, essas famílias e só as famílias que têm algum paciente com deficiência, alguma pessoa com deficiência na sua casa, sabe do que... a dificuldade dessas mães. Já concluo, senhor presidente. A dificuldade dessas mães, dessas famílias, não terminará em 10 meses, 12 meses, seguirá. Então, nós precisamos garantir que o Ministério da Saúde tenha os recursos. Faço aqui, deputado Mandetta, o senhor que foi o proponente, um pedido à Comissão de Seguridade Social e Família, à frente, que é presidida pelo deputado Antônio Brito, à Frente Parlamentar da Saúde, que é presidida pelo deputado Osmar Terra, à Frente Parlamentar da Criança e do Adolescente, que é presidida pela deputada Maria do Rosário, e à Frente Parlamentar da Primeira Infância, que nós participamos também junto com o deputado Osmar Terra, está pedindo ao deputado Ricardo Barros, com a soma de esforços dos parlamentares, que a gente garanta recursos financeiros para que a gente possa ter pesquisas, tratamentos, ensino e inovação tecnológicas voltadas ao combate das doenças transmitidas pelo Aedes aegypti. E também para o deputado Zeca Dirceu, que é o relator do PPA, o mesmo texto. E aqui eu coloco à disposição do conjunto de parlamentares, deputados e deputadas, que assinem este documento. Situação de emergência exige procedimentos de emergência e precisamos garantir todo o recurso necessário para a pesquisa e avanço na vacina e para o tratamento e o combate desta epidemia que assola o país. Muito obrigada, senhoras e senhores. Muito obrigado, deputada Carmen Zanotto. Tenho mais dois líderes para fazer uso da palavra, mas eu tenho dois pesquisadores que estão com horário de voo. Então, eu vou chamar os dois pesquisadores, um da Fiocruz, que é o Fabiano Carvalho, pesquisador da Fiocruz. Na sequência, o doutor Mauro Azato, que é infectologista e hematologista. E aí eu dou a palavra para os dois líderes para que a gente possa completar os trabalhos. Então, com a palavra, doutor Fabiano Carvalho, pesquisador da nossa respeitada e sobre as quais nós depositamos muitas esperanças nesse momento, da Fundação Oswaldo Cruz. Doutor Fabiano Carvalho. Obrigado. Bom dia a todos. Eu gostaria de cumprimentar o deputado Mandetta e também o ministro da Saúde, Marcelo Castro, parabenizar pela iniciativa de fazer essa discussão. É uma satisfação, uma alegria a gente estar aqui presente para conversar de um assunto tão nobre nesse momento em que o país está vivendo. Minha missão aqui hoje é apresentar para vocês, de maneira resumida, um pouco sobre a pesquisa da Volbac, que já foi citada pelo ministro aqui hoje. E nós fazemos parte, então, do projeto Eliminar a Dengue Desafio Brasil. Esse projeto ele tem como carro-chefe essa bactéria, que é a Volbáquia,
E a Wolbachia, ela é uma bactéria que está presente em cerca de 60% dos insetos e outros invertebrados. Eu vou fazer uma abordagem um pouco mais técnica para a gente tentar esclarecer todas as dúvidas que tem em relação ao projeto. Essa bactéria, a gente já convive com ela, pois diversas espécies de insetos, como espécies de formigas, espécies de borboletas e outros indivíduos, apresentam essa bactéria na natureza. Inclusive, aquele mosquito que pica a gente à noite, o culex, chamado popularmente de pernilongo, esse mosquito possui essa bactéria naturalmente. Enquanto o mosquito Aedes aegypti não tem essa bactéria naturalmente. Então, o que nós fizemos? Nós colocamos, inserimos essa bactéria no mosquito Aedes aegypti e, após a inserção, nós observamos que os mosquitos Aedes aegypti positivo para Wolbachia bloqueavam alguns patógenos, como, por exemplo, o vírus dengue. Dessa forma, o objetivo do nosso projeto é infectar os mosquitos Aedes aegypti com a bactéria Wolbachia e fazer a liberação desses mosquitos em campo para, então, conseguir contribuir com a redução dos casos de dengue em nosso país. É importante a gente salientar que esse projeto ainda encontra-se em fase de pesquisa. Nós estamos fazendo a liberação em dois bairros do Rio de Janeiro, bairro de Tubiacanga e Jurujuba, e a gente gostaria de destacar que esses mosquitos não são transgênicos. Os mosquitos utilizados no projeto Eliminar a Dengue Desafio Brasil, eles têm apenas uma simbiose com essa bactéria que é a Wolbachia. O seu DNA não foi alterado. Para finalizar, eu gostaria de ressaltar que nós podemos desenvolver todas as tecnologias, que ainda assim é muito importante a participação da população e a manutenção da eliminação dos criadouros do mosquito. Pois a gente tem que lembrar que a gente está lidando com um mosquito extremamente oportunista e muito extremamente adaptado a conviver dentro das nossas casas. Então, é sempre importante lembrar que a grande maioria dos criadouros encontra-se dentro de casa, por isso a gente coloca aqui a necessidade desse apoio da população. Nós, da Fiocruz, acreditamos muito nesse projeto, é um projeto extremamente seguro e nós esperamos, dessa forma, poder contribuir com a redução de casos de dengue e agora, nesse momento, com o Zika vírus e também o chikungunya. Obrigado. Muito obrigado ao Dr. Fabiano Carvalho. Gostaria de chamar o Dr. Mauro Azato, infectologista e hematologista. Boa tarde a todos, cumprimentando aqui o parlamentar Mandetta, o ministro da Saúde, Marcelo Castro. Agradecer pela iniciativa, a gente vem do estado pequeno, dá para falar em termos dessa experiência com relação ao próprio Aedes. Então, deixamos claro que o problema da dengue sempre teve a nível de conotação nacional, mas e na década de 80-81, o estado de Roraima foi notificado com mais de 11 mil casos febris e primeira vez na história, né, aqui no Brasil, foi feito o diagnóstico sorológico, dengue 1 e 4. Então, de 81 até lá, tornou-se silente quando começou a aparecer o estado de dengue na região centro-sul, né, principalmente no eixo São Paulo-Rio e na região nordeste. Desde então, o Aedes tem tornado, do ponto de vista, um foco importante. Deixar claro que o nosso estado começou em termos de notificação a partir de 96, onde tem alguns testes colaboraram com relação à erradicação, tentar pelo menos o controle da doença. E a partir desse momento, a gente tem tido esses episódios sazonais com relação na notificação da doença e, principalmente, na tentativa de controlar o Aedes. Quando chega agora, em 2013, 2014, começam novos casos com relação ao possível transmissão de outros agentes etiológicos, né, virais, na qual vetor o Aedes aegypti. Culminou agora, em 2015, com os casos descritos no aumento da microcefalia Pernambuco e Rio Grande do Norte, com relação ao fato de microcefalia, mas deixamos claros também que tem vários casos de microcefalia, não dependendo do fato da doença Zika, mas pelo fato da conotação da epidemia, doença exantemática febril,
partir dessas datas aqui, então, nascimento de crianças com microcefalia. Então, a importância com relação a níveis de notificação. Na região norte, nós temos dois estados, com relação a Pará e Tocantins, só que nos outros estados a gente não tem ainda notificação. Nós temos casos de zika, mas nenhum caso ainda de notificação com relação a microcefalia documentada nesse aspecto. Então, é questão de tempo, se a gente tomar medidas de controle com relação tanto ao vetor e no sistema de notificação dessas doenças com relação ao quadro degenerativo. Tem casos escritos em Guilherme-Barré com relação à doença dengue, com relação às outras patologias, mas com relação à zika, lá pelo menos nós não temos nenhum caso descrito. Deixar claro que temos dificuldade a nível de notificação, né? O vírus tem circulado com dengue, tem chikungunya diagnosticado e casos do ponto de vista sindrômico, conjuntivite, exantema e sintomáticos febris também que pode ser relacionado à zika. Notório com relação, uma vez diagnosticado com relação a esse nexo de correlação microcefalia com zika, o Ministério, através dos técnicos da Saúde, o Ministério da Saúde, feitou ações de combate ao vetor e desenvolvimento com relação à assistência dessas crianças ou acompanhamento, né, na gestação dessas doenças. Deixar claro que o mais importante com relação é realmente o vetor. Na década de 90, né, de 90 tinha aquela a documentação com relação ao mosquito é de competência municipal, estadual ou federal. E saber que só isso aqui não compensa. Então, tem a importância individual, domiciliar, comunitária e também a nível de globalização. Hoje, qualquer doença, temos dito o vetor, ou tem uma pessoa doente, possa ser transmitido em questão de menos de 24 horas para todos os lugares do mundo. Então, a importância do sistema de vigilância, a notificação, para evitar justamente esse alarde, ou com relação ao prejuízo dessa manifestação dessa população suscetível. De antemão, então, gostaria de agradecer o espaço, tá, que a gente tem colocado aqui, da importância dessas notificações, das ações em termos de vigilância em saúde e realmente assistência à saúde dessa população que possivelmente terá sequelada. Em tempo, gostaria de também, né, manifestação e apoio, tem os médicos residentes aqui reivindicando com relação às posições aqui, todos nós médicos, a gente sabe da importância da especialização do programa de residência médica. Então, no pleito, bem ou mal, então, aqui tem que ser ouvido para ter uma manifestação com relação ao atendimento do pleito. Muito obrigado pelo apoio e pelo espaço. Obrigado. Muito obrigado, doutor Mauro Azzato. O último técnico que nós temos para fazer uso da palavra é o doutor Jorge Santiago, diretor-geral de controle de doenças e agravos de Pernambuco. Na sequência, falarão os dois líderes, Edmilson Presidente. Rodrigues e Raimundo Nogueira. Presidente, senador Sérgio Petecão, dá para abrir o painel do Senado? Que já tem vários senadores aqui querendo registrar a presença. É possível? Certo. Nós vamos fazer de acordo com o regimento. A mesa já está mandando a redação para nós fazermos essa abertura. Eu estou pedindo só para o senhor abrir o painel para nós dar uma presença. Assim que a gente concluir aqui, eu vou encerrar a sessão da Câmara. Nós iremos promover, senador. Dr. Jorge Santiago, diretor-geral de controle de doenças e agravos de Pernambuco. Alô. Bom dia. Boa tarde, aliás. Eu sou Jorge Santiago, eu sou diretor de doenças transmissíveis do estado de Pernambuco. Nós observamos, a partir da notificação de serviços de saúde, diferentes unidades hospitalares de Pernambuco, a ocorrência, a partir do final de outubro, do aumento de casos da microcefalia no nosso estado. A partir dessa identificação, ainda no final do mês de outubro, foi organizado um comitê de operações estratégicas com articulação com o Ministério da Saúde, com o doutor Cláudio aqui presente, e a partir daí trabalhamos em quatro frentes. A nossa primeira frente foi relacionada primeiro aos nascidos vivos, aos bebês que naquele momento estavam nascendo com a microcefalia. Então, naquele momento foi instaurada a notificação dos casos, as referências para atendimento a esses casos,
os protocolos de vigilância e atenção a esses bebês e a toda a parte de procedimental de relacionada à vigilância em saúde e assistência em saúde. Logo em seguida, foi acrescentado a esses nascidos vivos a necessidade de monitoramento da gestante, tanto a gestante com o feto com sugestão de microcefalia, quanto da gestante com exantema, em que se pode investigar as causas possivelmente relacionadas à microcefalia, inclusive a Zika vírus. Por quê? Porque a microcefalia, ela... Temos essa microcefalia que tem a alteração do padrão que é relacionada ao Zika, mas se mantém ainda as causas das outras microcefalias que sempre estiveram no cenário epidemiológico. Nesse interim, paralelo às ações do Estado, nós temos o apoio do Ministério da Saúde, que tem uma equipe da Fiocruz lá também, investigando as causas relacionadas ao Zika, se é só o Zika, se é algum fator relacionado às mães, se é algum fator relacionado ao bebê e outras características epidemiológicas desses pacientes. A partir da vinculação com o Zika, foram fortalecidas as ações de controle do Aedes, né, do vetor, que é relacionado ao Zika e ao chikungunya. Esse fortalecimento, ele contou com apoio também, houve um evento grande de mobilização de prefeitos e hoje conta com apoio, além dos serviços de rotina, de equipes das Forças Armadas, da Defesa Civil, dos bombeiros e outros serviços de outros setores do Estado, além do setor saúde. Então, em resumo, esse é o cenário de Pernambuco. Gostaria muito de agradecer ao Dr. Jorge Santiago, ele que está vivendo no dia a dia a situação das doenças e agravos. Dr. Pedro Renato Paula Brandão, ele que é médico neurologista da Câmara dos Deputados, é o último técnico.